Você queria ter minha cabeça em mãos, mas infelizmente você não tem. Por isso hoje eu vim te ensinar o melhor setup do Call of Arapucas aqui na Icebox. Bom, aqui na A você vai iniciar colocando essa câmera aqui em cima. Logo após você coloca um fio aqui e outro bem aqui. Sim, dois fios no mesmo lugar. Afinal, você vai estar olhando aqui e vai ter uma mula olhando o outro lado. Então, aqui você consegue aproveitar os dois fios e quando uma mula cair, você consegue varar com a sua cage. Já aqui na B, o setup segue o mesmo conceito. Dois fios camisinha para parar os inimigos que vierem pra cima. O primeiro você faz ali, colocar o fio nesse cantinho aqui, ó. E pronto, vai ficar o fiozinho aí pra você segurar esses caras. E a câmera você pode usar bem aqui, ó. Você sobe aqui, você vai pular pra trás e jogar a câmera lá em cima. E você consegue aproveitar disso daqui de cima, onde basicamente você vai jogar uma cage aqui e outra aqui. Quando a primeira mula cair, você ativa a cage, mata o primeiro, e logo depois, quando caírem no segundo fio para vir plantar, você ativa a segunda cage e mata a segunda mula que vem pra cima. Além disso, você tem ainda a visão da sua câmera que vai te ajudar muito no retake. E após te explicar tudo isso, eu finalmente entendi por que